você tem que estar na lei. Não vai botar esse cinturão de qual maneira tem que ter essa cintura. E é por isso que tem cintura desse tipo de coisa. Então, é por isso que. Também é por isso que no caso tem tanta parada tipo de infantilidade, entendeu? Porque é só nesse estágio de qualquer manuzinho e falar que ainda sei lá, tem 50 milhões de anos que. Thank you.
muito bem. Presta atenção aqui, hein? Aqui que você é feliz. Ó, embaixo do meu tipo de brancada, você encaixa a cadeira aqui. Lembra do que você tem aqui dentro da cabeça? Eu não quero aula, eu não quero aula.
Lembrando que essa parte
vocês, vai virar um curso de artista. Eu falei, ah, então, depois de um artista assim, quando tem uma vez, quando levanta o braço, eu tenho foto, ele vai ficar assim, tá bom? Não, não.
É um livro de conto que ela literalmente contou no desenho. Aí o desenho é cômico, cara. Ela não tem uma vida que ela tem. Cara, ela tem você também. Dá aí um nome. Eu tava vendo os pontos. Que na hora que eu fui mexer as coisas pra lavar ali. Eu só quero apertar no X.
Não é o cantor. É o filho do canal do Filipe que foi muito assistido comigo. Não sei, é o cara que está falando aqui. É o cara que foi Eu não sei se você está fazendo isso.
Nossa, fazer isso não é difícil, não, tá fazendo.
Que la tengo un poco más difícil para ir.
Thank you.
cerveja, bem. Thank you.
Thank you.
Eu não sei se você está fazendo isso.
Thank you.
Cuidado para não pegar o mesmo.